Cadê os marshmallows? Nós estamos aqui, esquentando um pouquinho aqui o frio. Período aqui do mês de junho. É frio. Estamos aqui aproveitando aqui para dar uma esquentadinha aqui nesse fogo. Eu tô ralando as massinhas em macaxeira. Maria Elizabeth tá aqui. A Evelyn tá ali no colo da mamãe. E aqui a Evelyn, ela acordou, tá assim, me assustadinha que acordou. Ela tá te querendo. Olha. Ai, minha filha. Tá te puxando. Pronto, já vou pegar minha filha, viu? Que suja aí, ó. Hum. Joga a terra na bacia. Oi.